E na madrugada desta quarta-feira, a chuva resolveu aparecer e prevaleceu até o início da manhã, né? Termômetros registrando 25 graus, podendo chegar até os 38 graus. Depois da chuva, claro, pouquíssimas nuvens continuaram no céu, mas a previsão é que elas voltam agora no período da tarde, com possibilidade de chuva, né, isolada na parte da noite. Então, assim, gente, quem tá aí em casa, abre a janela, ou quem tá transitando em Três Lagoas, pode ver que o céu tá um pouco mais, né, tá mais recheado de nuvem agora, porque tem previsão de chuva isolada no período, no final da tarde, no início da noite. Mas vamos dar um pulinho lá fora, saber, olha só, essas imagens foram feitas hoje, logo de manhã, após a chuva, né, ter dado uma trégua. Nosso repórter cinematográfico Ivair Xavier fez essas imagens pra gente pra mostrar que tava assim um clima agradável no início da manhã, um ventinho, né? Aqui a gente vê as folhas balançando, porém agora já está abafado, gente. E amanhã o dia fica nublado nas principais cidades da Costa Leste com possibilidade de chuvisco, isso mesmo, chuvisco no decorrer do dia. Mas o calor continua, viu? Vamos conferir aqui no nosso painel a temperatura para quinta-feira. Olha só, Três Lagoas mínima de 25 e máxima de 35 graus. Braslândia mínima de 25 e máxima de 35 também. Em Água Clara o dia começa um pouco mais fresquinho, né? Mínima de 24 e máxima de 35 graus. Em Aparecida do Taboado, mínima de 24 e máxima de 34. Paranaíba, mínima de 23 e máxima de 34. E Inocência, chove na maior parte do dia, registrando então mínima de 23 e máxima de 35 graus.